que aconteceu de errado, veja bem pelo outro lado, é o que faz você agora. Todas as migalhas do passado vão viver tempo de glória. Chegam quando passam. Se o que aconteceu de errado, veja bem pelo outro lado, é o que faz você agora. Todas as migalhas do passado vão viver tempo de glória. Até o dia que soltarmos o que nos foi presenteado, esse pássaro na mão. Seu assovio é tão lindo, é o canto do perdão. So Lily, what's the way that wind damage to a house could be prevented or like stopped, Lily? Oh, house? Sure. 2 walls. No, 4 walls. This is getting bad. This is bad.
Come.